aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque temos duas pessoas novas aqui no canal pra participar de um vídeo com a gente um tanto polêmico, que no caso vai ser a roleta do beijo. Isso mesmo, rapaziada, a roleta do beijo. E pra participar desse vídeo aqui, temos aqui nossa amiga Letícia. Beleza, Letícia? Beleza. E temos aqui também a Gabi. E aí, Gabi, beleza ou não? Gente, vocês já sabem como que funciona esse desafio? Vocês já fizeram esse desafio alguma vez antes? Não, isso eu não sei. Nunca fizeram a roleta do beijo? Não. Desafio do beijo, alguma coisa relacionada a beijo, assim? Qualidade do beijo. Qualidade do beijo. É. Nenhum. Vai ser a primeira vez então, ó. O negócio é o seguinte: a gente separou aqui vários testes de beijo que vai funcionar da seguinte forma. A gente vai rodar essa roleta aqui, ó. Roda a roleta. Vou cantar até essa musiquinha. Roda a roleta, tipo Silvio Santos. E o tipo de beijo que cair ali, a gente vai ter que executar, tá? Vamos fazer assim. Começa por mim, depois vai pra Letícia, depois pra Gabi e vai rodando, tá ligado? Na hora que acabar os itens ali, a gente vê aí quem que se deu pior nessa, né? Até porque tem umas coisas aqui, ó. Tipo aqui, ó. Vamos supor aqui o ralador, mano. O que que vai beijar o ralador, velho? E não é um ralador de comida não, tá? É um ralador de sabão. De sabão? Meu Deus do céu, isso será que é higiênico? Pelo menos sai com a boca limpa, né? Limpo. É, precisa nem escovar o dente. Nem escovar o dente. Já beijo o ralador cheio de sabão. Já pensou que loucura, rapaziada? Aquele gostinho de sabão? Então, esse vídeo, mano, vai dar o que falar. Então, ó, já deixa o likeão aí, se inscreve aqui no canal. Lembrando que tá saindo vídeo aqui 3 vezes por dia. Sai um meio-dia, 4 horas da tarde e o outro a 8 da noite. Então, já deixa o sininho de notificação ativado pra você não perder nenhum vídeo aí que tá saindo, beleza? Bom, o negócio é o seguinte, vocês estão prontas? Bora lá. Estão prontas? Vou posicionar tudo aqui então. Esse negócio aqui parece que não tá querendo parar ali na posição, ó. Meu Deus, mas essa roleta aqui, eu vou te falar, ela é pré-histórica, viu? Ô, Gabi, se você soubesse a história dessa roleta, nossa. Eu encontrei uma bicicleta no meio da rua, assim, sabe? E eu falei, dá uma roleta isso aqui, né? E eu acabei cortando ali o garfo dela ali. Super certo. E virou essa roleta, entendeu? Tá vendo? Nós é criador aqui. Ele é louco. Tem um ar aqui atrás. É, então, na verdade, alguém ficou sem a roda da bicicleta, né? Tipo, rezar aí pro dono da roda da bicicleta não vir aqui pra querer ele de volta. Porque já pensou? Se leva isso aqui embora. Vai levar um monumento histórico meu isso aqui, ó. Olha a qualidade disso, rapaziada. Isso aqui já foi roleta de pulo na piscina, já foi roleta do beijo, já foi roleta de tudo que vocês imaginar. Então hoje, vamos usar essa roleta aqui de novo. Ó, vamos começar. Como eu sou o primeiro a ser penalizado aqui... Ou vocês querem mudar a ordem? Não, pode começar você. Vamos na ordem? Vamos fazer assim, um pozinho. Quem sai diferente não, é o primeiro. Ah, eu vou perder, eu sou tão ruim. Boa sorte, Gabi. Vai, vai junto, então, vai. Então vai, ó. Um, dois, três e... Última. Tá. Você é a primeira. Você é a primeira. Já vem pra cá, vem pra cá. Gente, mas que é isso? E agora, ó. Eu quebrei as duas tesouras e ainda vou ser a primeira? Não. Sim. É, mas você saiu diferente, entendeu? Não era pedra e papel, era pó, diferente é a primeira. Ah, entendi. Tá. Vai uma, e você? Só uma, hein? Ah. Ganhei? Mas então, ela ganhou dos dois, então tá certo isso aí. Tá rapaz. Bom, né? Ó, vou fazer o seguinte. Alguém vai ter que fazer. Vamos rodar isso daqui. Chega mais, Gabi, chega mais. E, ó, o negócio é o seguinte. Posso rodar aqui? Vai. Tá, vamos rodar. É um, é dois, é três e... A roleta está girando, meus amigos. Onde que vai cair esse beijo? Lembrando que a seta tá meio vesga assim, ó. Meio da ponte. Então, vamos acompanhar a Letícia nisso aí, né? Aí, ó, tá aí o beijo aí que você tem que beijar. Vai ter que beijar a ponte, Letícia. E é o meio. A ponte. E é o meio, não pode lá nem no meio. Ser aqui, nossa, né? Boa sorte. Boa sorte, sério mesmo. Você vai ter que caminhar até o meio da ponte. Eu acho que ela vai imagina, ela cai. Ela vai inundar ali, hein? Vai eu acho inundar, que o problema hein? É abaixar. Vai inundar, hein? Tá no meio, aí, gente. Tá no meio, tá no meio. Tá no meio da ponte do celular. Ai, não vai cair. Não, daqui. Eu caia! Nossa, podia cair, hein? Se não. Caísse, mano... A piscina tá verde. Vixe, Maria, ela é vai... É qualquer tipinho de beijo? É, um é pode ser um beijo de língua, você que manda. Zé do lambei aí a ponte. Deve estar com... Vocês viram que eles viraram isso aqui, né? Você deve estar com um gostinho assim de madeira molhada, sabe? Aqueles...
Meu Deus do céu. O pior é saber o gosto de madeira molhada, né? Isso que é o pior, mano. Vamos fazer o seguinte. Vamos pra próxima roleta aqui. Gabi, se prepara, que agora é a sua vez. Ó, se posiciona aí, vai. Se posiciona aí. Ó, o negócio é o seguinte. Você que vai rodar? Vai. Vai, Gabi? Roda. Vai, Gabi. Se cair no mesmo, vai valer? Vai, gira aí. Eu sei que você tá no não, tem que ser girar. Diferente. Tá. Tá bom, vai lá. Nossa, ela rodou com uma força, cara. Escorregador. Um escorregador. Tem que beijar o escorregador. Vê, ó, aqui, eu te acompanho aqui até aqui, o escorregador. Ó. Apresenta. Ó, preferência bem aqui, assim, né? Bem no meio. Nossa senhora. Bem... Tem um pouco de terra aí, um hein? Um pouco de terra? Um pouco de terra aí, hein? Misericórdia. Ai. Foi? Foi. Pagou o já beijo, foi. Beijou o escorregador. Tá marrom. É. Nossa senhora, mano. Você tá vendo, né? Às vezes, nossa, gente, beijar o ralador de sabão é tava melhor. Tava bem melhor. É melhor. Veio terra até na minha boca. Agora é eu. Eu fiquei por último. Agora que é o meu medo, entendeu? Você que vai rodar, Gabi? Eu rodo. Rota, rota. Você não rodou nenhuma ainda, eu acho, né? Então vai, Gabi. Eita, pega. Rodou com precisão. Rodou com velocidade. E onde que vai cair isso daqui? Meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Nossa, não para nunca. Ralador! Ralador é o melhor. Mano. Tá, o ralador tá ali? Tá ali. Tá, vamos ali no ralador então. Meu Deus do céu. É esse aqui? É esse aí. E... tá com bastante sabão. Por que que tem um cabelo aqui? Ah, não. É um complemento. Ah, não. Olha aqui, mano. Tem um cabelo, velho. Tem cabelinho, tem sabão. Ó, tem cheio de sabão. Nossa. Meu Deus. É que tava na lavanderia. De língua? Assim, ao contrário. Vou dar um bitoquinho, galera, ó. Gostinho de sabão. Com certeza, gostinho de sabão. É melhor sabão do que terra. Gostinho de sabão que tá ali naquele negócio. Agora é a vez da Letícia. Eu tô com uma ferpa. É, chegou sua vez. Tá com a ferpa da tábua ainda na boca? A vez da Letícia, eu rodo? Roda, vamos rodar, vamos rodar aqui pra Letícia. Vamos rodar a roleta. É um, dois, três e. Vai cair isso aqui, vai cair isso daqui. Caiu aqui, não. Caiu da bola. Eu acho que tem que rodar de novo, é, hein? É, fica meio aqui. Um, dois, três e... rodando! Rodar a roleta. Meu Deus. Caiu aqui. Escorregador já foi. Ralador. Caiu no meio termo de novo, mas essa setinha tá meio bugada, hein, mano? Peraí, deixa eu tentar arrumar. É, que é pra cima, né? Ela tá meio torta. Aí, ó, melhorou, né? Ah, perfeito. É, melhorou, melhorou, rapaziada. Vamos outro. Bota da roleta, meu Deus, o que que temos aqui? Ah, pneu da moto. Pneu da moto. Vamos lá que ela vai. Ela vai beijar esse pneu. Ainda da moto. Bem que não foi. Vem comigo, vem comigo ali, ó. Gente, pneuzão. Eu passo esse pneu em todo lugar. Então, meu, hoje eu passei em cima de um cocô de cavalo. Sabe que eu tava gravando uma vlog? Mas pelo menos o cavalo come grama, entendeu? Então vai estar um gostinho de grama, eu acho. Tá tudo certo. É? Não sei. E se tiver corona? Né? Não, no chão? Será que tem no chão? Acho que não, né? Acho que não. Bom, vai descer mil. Carimba aqui, ó. Ali, ó. Aqui, ó. Tá vendo o verde aqui do cocô de cavalo? Nossa senhora. Tô brincando, não tem nada não. Pode não ir tranquila. Tem, vai tranquilo. Pode vai dar tranquilo. Uma limpadinha. É, isso aqui manda, né? Mas eu acho que a outra ele beijou o escorregador. Cheio de pó. É. Ih, que. Nossa senhora, mano. Vamos pro próximo item da nossa roleta? Bora lá. Bom, o próximo aqui agora, Gabizinha. Né? Quer rodar pra Gabi? Roda pra ela, a gente quer. Vai, roda isso aí. Vontade. Um, dois, três e. Ai, ai, ai. Nossa, tá marcando um negócio bem diferenciado. Vidro da porta. Vidro da porta. Ah, tá ótimo. Não, já perfeito. Aqui, ó, a porta aqui, ó. Pode ser essa, entendeu? Pode ser essa. Só que eu vou fazer uma coisa mais legal. Vamos filmar do lado de dentro. Um beijinho aqui, ó. Eu acho que tinha que ser com uma linguadinha. Não. Tá ótimo. Um beijinho na porta. Bom, cumpriu o desafio. Então vamos pro próximo aqui. O próximo é eu? É eu já? Ai, meu Deus. Pô, gente, mas parece que eu acabei de beijar ali o negócio ali, mano. Então, agora eu vou rodar, agora eu que rodo. Meu Deus, o nome do pé. Oremos. Ai, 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 ai. Tá pega, mas quando ela roda o negócio demora pra parar. Eu já tentei fazer não, forte, não vai. Meu Deus do céu, mano. Ia, não para nunca. Galinha do Jack. Galinha do Jack. Poxa, a galinha do Jack não, mano. Gente, a galinha do Jack é nojenta, porque o Jack... É mais limpo que o pneu da moto e não, o escorregador. Ah,
Aí o Jack, ele enfia a boca dele em cada lugar, velho. Tem um dia que a boca do Jack tá um cheiro. Vocês não entendem, velho. Eu beijo na boca do frango? É. Beijo na boca. Boa, frango. Faz tudo encaixar, bem? Sim, bem encaixado. Aí a bocona que ele tem, gente, olha isso. Ele já parou pra parar isso? Vai lá. Ele não tem buzina, mano. Ó. Meu Deus do céu, mano. Ó, vamos aqui pra mais uma rodada. Tá acabando, finale, grande finale. Um, dois, três, eu posso rodar aqui? É a vez da Letícia, né? Eu de novo. Letícia que perdeu no Jockey Pô com pedra contra duas tesouras. Então vamos lá, um, dois, três. Olha. Esse barulho me deixa. Vidro da porta. Já foi. Rodando então, né, Letícia? Ai, meu Deus do céu. Coqueiro. Coqueiro. Então, coqueirinho ali, ó. Top de linha, né? Ele. É aquele liso, né? Coqueiro, pelo menos, tipo, é mais tranquilo, tá de né? Boa, coqueiro. Ah, é, menos mal, achei não que sei era se é coqueiro isso aqui, porque isso aqui eu acho que nem dá coco. Pra ser sincero. Né? Eu acho que isso aqui nem dá coco. Uma viu? Ideia, né? É, rapaziada, isso aqui é um coqueiro? Sei lá. Mas também não tá com boa. Mas beija aqui, onde tá as formiguinhas, né? Os bichos ali, ó. É, umas casinhas então, embolorado, não sei o que é isso. Mas... Nossa, tá cheio de formiga. Gente do céu, por que eu peguei os pior? Vai, né? Meu Deus do céu. Tá sofrendo a formiga? Ó, tem uma aqui. Brincadeira. Ai. Bom, vamos pra mais uma rodada? Mais uma rodadinha. E, mano, já deixa o like nesse vídeo aí, sério, que esse desafio tá muito engraçado hoje. Tá, tipo, tá demais, tá ligado? Vamos pra última rodada. Eu acho que, ó, vou fazer o seguinte. Ai. Deixa eu ver aqui o negócio. Ralador, beijei. Pneu da moto, você beijou. Escorregador, você beijou. Galinha do Jack, eu beijei. Beijou. Meio da ponte, você beijou. O coqueiro, a Letícia. O vidro da porta foi você, sobrou sua bola. Então acho que eu já sei o que nós faz. Vamos dar a roleta aqui por educação? Yes. Mas o presentinho dela vem aqui, vamos pegar o presente dela aqui, ó. O presente dela tá aqui, ó. Essa bola de altíssima qualidade, tá super nova, entendeu? Você pode ver que ela tá nessa situação porque o Jack brinca com ela também. Então ela tá tão nojenta quanto o frango, né? Então... Ah, uma dica seria beijar o bico dela, né? Talvez esteja mais limpo. Ou então aqui, onde que o Jack mordeu o pneu. É, internamente da bola vai ficar mais limpo. É todinha sua, você pode ter um caso com ela agora. Você já teve um caso com a bola alguma não, vez na vida? Não, primeira vez. Vai ser sua primeira vez, entendeu? Casou com a bola, a bola está apaixonada. Sai daqui, bola. E bom, deixa aí nos comentários o que vocês acharam desse desafio. Vocês achou tranquilo? Aumenta o level da próxima vez. Tá, mas quem que ficou com os piores fui eu, né? Mas é, você se ferrou mais mesmo. É, realmente. Bom, deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Segue a gente lá no Instagram, tá aparecendo aqui em cima aqui da nossa cabeça aqui. E deixa ideias aí de vídeos que a gente pode estar gravando aqui nesse quadro das 8 horas da noite, beleza? Obrigado, gente, pela participação ilustre de vocês. E bom, eu vou indo nessa. Muito obrigado todo mundo e até o próximo vídeo. É nóis, valeu e fui!